Vixe. Até que não foi. Eu vou por aqui, meu. Vai jogar só o banho. Entrar. Eu não entrarei onde tu estás, só para ver o cola. Se não gostar, eu não vou. Peraí, eu acho que não vou gostar. Tanto tempo para carregar. Tá bom. Que é esta coisa? Olha, começaste, eu ainda nem entrei e tu começaste. Mas só estou a estar só estou a jogar. Bugou. Tens que encerrar o jogo. Vitória porquê? Porque não está a jogar, né? Já estou a iniciar. Não dá. Nem se curar. Sério. O que é que achas? Que é que deixa a sorte? Sou eu? Oh, fiquei sem vida e sem chile. Nem eu bem um tiro. Nem eu bem um tiro. Nem eu bem um tiro. E cada vez que tu morres, ficas com armas piores. Ai, agora é tudo fodido. Vai, irmão. Vou dar cabo.
que é isto? Eu não estava a ser bateiro! Do que é? Do que é? Explica! Não vá! O que é? Não vá a metralhadora! Isto também está mesmo sempre a disparar ainda de bazuca! Amigo, eu fico agora. Queres jogar comigo ou mano? Eu quero, eu também! Não, eu não vou jogar! A Gonçalo! Aqui! Olha! Estou a fazer live, tá? Espera aí! Oh mano! Oh amigo! Diz! Eu deixo matar-me! Tu vais matar-me? E matas-me? Eu não! Se tu quiseres que eu te mato, não! Quem me deu uma? Eu não! Diz! Adiando! E anda adiando do meu gol! Ainda ninguém mandou-me nada! Diz! Eu passo então! Só vou aqui dar mais um tiro! Só vou dar aqui um tiro! A sério? Só mais novo! Só mais novo! Olha! Oh. Quando tu estás a voltar para a central, eu estou a gastar as minhas balas todas! Yeah. Amigo! Diz! Amigo! Onde tu estás? E onde ando? Onde ando? A gente está na central! Entra para a central! A gente nem está no mesmo grupo, a gente! Olha, diz ao teu mano que é para me convidar. Por quê? Porque eu não estou no vosso grupo, eu já estou na central, mas não estou aí. A sério? O teu pai olha, bom uso a cabeça. Espera aí. Encerra o jogo aí. Olha aí. Adiando. Diz. Eu estou do meu mapa. Entra onde tem um baú. Baús. Aí não para. Vamos. Por não. Eu fui para sentar. Oh mano, olha cá. Oi, hein? Diz. Entra para o lobby. Show, eu vou ficar sozinho, jogar sozinho. Não, tá não bem? Vais nada, não vais nada. Quero jogar sozinho. Estou a jogar sozinho, ninguém está aqui. Já dos teus fãs. Eu? Eu estou a ver o Luca muito direito. E também estou. Diz. Eu estou a entrar no modo criativo. Estou a entrar no lobby. Desculpa. E comigo também, está bem? Eu vou jogar sozinho aqui, para o lobby. Eu vou te convidar. Eu vou entrar no grupo dele, ok? Do Luca, e depois eu convido, ok? Tá bem. No meu grupo? Sim, primeiro vou entrar no teu. E eu tô no meu mapa. Não consigo entrar, não consigo. Não, eu não tá pra sentar, Ah, já entrei. Cuidado. Já entrei. Não? Quem me deu? Vou te convidar. Santiago! Bate em próximo. Vamos. Oi, pronto! Entra no meu mapa! No mapa do mesmo refugado que é Luca! Não, entra do. Do mapa do mano, do meu mano. Qual é? Não.
Eu tenho um baú e entra num bom pó. Entra no meu. Entra. Oh, entra pra São Paulo. Já sei qual é o que eu tô a dizer. Já sei, é isso. É. Quem estou? Fomos nós dois? Oh, ui! É pra matar! É pra matar! Mas olha, vamos só apanhar armas, não está a valer, ok? Porque, amigo... É, eu vou para a central. Vão todos para a central. Espera aí. Já fui para a central. Eu também, estou indo. Eu já entrei. É aqui, amigo. Amigo, aqui, amigo. Vamos, João. Não é isso. Quem está? Eu começo. Como tu estava vulgar. Ninguém mata. Tá bem? Tá bom. Se ninguém tá me matando, eu também não vou matar. Balas? Não! Não! Estão todos! Ó! Eles são todos em cima! Olha, já agora eu faço o que eu vou dizer, ok? Eu sei como... Ai, epa aí! Tutião! Isso é mapa! E este? Este tá aqui. Peraí, não é não. E vocês já começaram o jogo que eu ainda nem entrei. Não, vamos para a central. Eu não vou. Pai! Olha, eu e o Luca vamos. Tá bem. Já foram também. Eu já estiver com o Mano. Onde cá? Eu vou para o mapa. Já está o mapa, Abu. Olha, põe o ideia. A melhor ideia. O quê? Desculpa. Peraí. Vamos sentar. O B.O. Isto é o B.O., mano. Entendi. Eu não gosto muito do B.O., mas ok, bora. Bora, gente. É o Adoro! É para todos! Tatatodos! Todos contra todos, sim. Espera aí, até shot! Espera aí. Outro snapping! Sniper, que ele está a dizer, ok? Que? Não, mãe! Mãe, deixa eu salvar a caneta. Sim. Não cava. Não cava, mãe. Eu estou a disparar no Lucas, já estou a disparar na Luca. Um tá só. Foi eu? Foi eu? Um tá só. Não, é tatuados. Chama, mata. Para! E agora não eu acabou. Eu vingo-te, louco. Eu vou dar cabo dele. Problema. Lucas, vinguei-te, Luca! Vinguei-te! Eu sei. Ele... Uau, porque... Mano, aquele buguinho gosta de minigar comigo. Rocket. Apanha Rocket! Apanhei Rocket! Agora quem vem ter comigo? Agora quem vem? Quem vem? Rocket! Tá bom.
agora tá direito. Maluco, claro. Era um mau ito. Tá bom. Pera. Assassin? Morri, para, tu não. Por que morreste? Eu matei e tu mataste-me. Tá a ver? Eu matei-o e ele matou-me. Não, eu matei-o e matei-me. Tá a ver? Eu. Tá bem. Isto aqui, isto aqui. Isto aqui. Aqui. Tem duas minigas. Vou tirar uma, porra. Que? Já matei morto, já matei chateado, pode shot. Morri, como assim? É normal, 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 normal. Ah, mano, ó Santiago! Ó Santiago, estavas a andar o dedo de ganga headshot! Eu morri, como assim? Mano, tu andaste o dedo de ganga. E o dedo de ganga. Great e faz fogo. Shot legendary, sniper. Açúcar. Açúcar. Minigun! Açúcar! E tem... Arma mítica! Arma mítica! Eu tenho uma lendária e uma mítica! E tá a esperar-me? Quem me disse? Açúcar! Eu não sou! É o Santiago! Eu não sou! Açúcar, Santiago! Morri, como assim? O que é que achas? Minigun? O que? Morreu! Enano, estava soro. Morreu! Estás com uma zuca e eu estou com um rifle da salto épica aí! O que é que minha equipa, fogo! Isto é sempre todos contra tudo! Espera aí! Rocket! Snap, não? Cura? Tenho dois rockets. Espera aí. Mas não é essa que eu queria lendar. Não sei. É o Luca? Sim. Pupa, pupa. Tá bem. Foi eu? Quem foi eu? Morri! Não vai o shot! Não vai o item, bazuca! Eu estou a usar a bazuca, ok, Santiago? Se eu te destruir, é porque eu estratei. Bazuca. Se eu falhar, tudo. Morreu! Mano, podia lançar-te uma roca sem tu morrias. Oh, morreu, como é isso? Eu estou com uma. Eu estou com duas vitórias ou só até com duas vitórias? Estão todos. Espera aí. Espera aí. Shots. Estas. Pingar o ataque de snipe. Não mal. Arma mítica. Espera aí. Espera aí. Tambor de Midas. Como assim? Não está por dormidas, mas dá meio que uma categoria dela. Peraí, peraí. Tá suor. Ah,
Morreu. Mesmo quando tu mataste o Luke, eu dei headshot. Mesmo quando tu mataste o Luke, quando tu mataste o Luca, eu dei-te um headshot, mano. Não dá. Baluchota. Mano, tu morres. É assim, sniper, cura, isto e pistola. Eu tenho dormidas. E aí, tá de gás? Eu digo que vai ganhar. What the shot? Mano, tu vais esperar por trás. Ai, essa tela não, não vai destruir, ok? Sou eu. Ai, é? Vai destruir? Não. Não vou destruir! Eu só destruí porque eu destruí-o! Ok? Pera aí. Não vale nada, louca. Não, louca. Não? Eu só matei porque ele foi bateiro. Putz, que vai morrer? A sério? Morri! Não vale esse shot! Era a única shot que estava ali, tinha que levar, desculpa lá! Pau todas as shots! Não vale, Santiago! Tudo! Tudo! Mal tudo! Tudo! Tudo zerado porque não tenho sniper! Não! Não, onde tu estás? Eu sabia. A minha shot é azul. Quero aqui numa pistola também para usar. A sniper. Ah, não sei o que fazer agora. A minha melhor coisa é isto. Que é que eu vou lançar aqui? A Luca. Passei antes. Vou tirar a Luca. Que eu tomo lá. A Luca! A lá destruir! Peixinho? Quem? Para! Ele morreu? Para! Tá de cacho! Oh, não vale! Então não vale! Vete! Paiar! Morreu! Que chata que tu tinhas? Oh, então não vale! Oh, que chata que tu tinhas, oh, Santiago? Outra shot. Peraí. Ah, agora já tenho tudo lendário. Não. Fogo, comida. Eu tenho dois snipers lendários. Uma vou tirar por uma shot. É, não vale. Vocês são equipa? Não. É. Onde é? Ah, já vi o Luca. Na Lidl. Ah, não, isso é tu. Outro chute. Ah, tá ali o Luca. Para. Está ali o toque de arte, seu irmão. Meu irmão. Está ali o toque. Para, é que não vale. Dormidas. Dormidas em bala. Snap normal. Não vou destruir, ok? Normal. Eu está a destruir. Sério? Estás a destruir? Mano, eu estou aqui a construir tão bem. Espero morrer picareta. O quê? Toma até shot. Morreu. Mas sim, mamãe. Morreu porquê? Mas olha, não sabes que eu estou a ganhar! Eu estou a ganhar! 6-5-0! Né? E o 6 do Santiago 5 bazuca, bazuca, bazuca! Bazuca! Eu não tenho bazuca, mas tenho outra arma boa. Puta, já. Peraí? Não, tipo o minigun que eu estou a falar, mas não quero. Quero ser minigun lendário, não quero outra minigun. Eu tenho bazuca.
Não, não, sortudos, vocês. Bazuca! Mano, puxei-te o cu. Para a puxadora, não. Não, puxadora. Foi acho. Um tiro foi eu. Tá que gajo! Eu matei! Para! Para, não mal! Ai, não, eu puxo eu. Deixa eu bater acertado, ok, Santiago? E ele está a matar-me! Amigo! É normal tu ir! Morre! Morreu! Tens a bazuca! Como assim tens a bazuca? Tinhas bazuca e não mataste! Estás a sujar com a minha cara! Eu não matei aqui nenhum, deixa-me matar! Mano, eu estou a jogar a brincar, ok? Eu estou a jogar a brincar com os dois. Outra só. Sei. Loucura. Loucura, maninho. Tô cagando. Maluca, fica parado. Não, vai estar na chota, tá brincando, tá certo. Não, assim eu sou da tua equipa. Não é nada. Então, não queres que eu seja da tua equipa? Quero. Então fica parado. Não, não. Fica parado. Que disse, tu não disse, toma cá. Morri. Tá soro. Tá, é normal. Não tá soro. Quem matou? Foi o Santiago, estava a querer da tua equipa. Ah, Santiago, não mal. É. Quer ser na equipa? Eu quero, e tu? Eu quero. Ó, Luca, o Leão é da tua equipa, ok? Tá bem. É porque eu decidi da tua equipa. Não mate. Eu não vou matar ninguém. Eu não vou matar ninguém. Peraí. Só uma pessoa que eu vou matar. Santiago. Santiago. Peraí. Olha, eu vou enviar o sniper lendária e vou pôr. É todos contra todos, não, eu saio. É? Então, como és traidor, triste Luca, agora é a vida. Tá choro. Foi eu. Foi eu. Não tô nada a choro, eu tenho vida. Um tá choro. Estou esperando ele também. Não mate. Não, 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 é contra ti. Não, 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 morreu. Shot verde. Oh yeah. Normal. Olha, o Leandro é da tua equipa. É a menina de cabelo preto, ok? É o teu colega, ok? É o teu colega. Aí, shot. Minigun. Sniper. Quer me morrer quem? Arco mítico! Olha, fiz nele! Lembra-se daquela vez que eu traio? Eu vi que ele estava a mirar! Eu estava a mirar! Luta contra ele! Eu estava a mirar! Para, sou da tua! Eu vi que ele estava a mirar! Pois agora ele vai te matar, né? Olha! Perfeito! Para! Eu disse que ele ia matar, tu não disse. Tu és a minha equipa. Olha, que eu estou a matar. Nós dois contra o Santiago. Tá bem. Eu tenho disse que eu estava a trair. Peraí. Eu vi que ele,
eu juro que eu vi que eu estava a te mirar. Não estou a mentir. Eu estava a te mirar. Espera aí. Tu estavas a mirar no Luca, não era o Luca que estava a mirar em ti, tu estavas nele. Eu nem estava a mirar nele, estava a mirar. Mentirinha, só digo isso. Quem é a minha equipa? Aliando. Aliando. Ele está aqui, ele está comigo, ele está comigo. Ele matou-me, ele está-se a curar. A curar? Ele está sem tudo agora. Foi antes. Morreu. Vamos! Vitória para mim e para o Luke! Luke, está sangue! Não é? Não. Então nunca mais vou ser. Tá bem, tu és da minha equipa. Quem é minha equipa? Sou este aqui, é o que estavas a bater, ok? É da tua. Da minha equipa, vou ser sempre teu amigo. Oh, Lucas, se for sempre da minha equipa, eu também vou ser sempre teu amigo. E eu só não jogo mais contigo. Escolhe quem? Olha, se tu não quiser ser da minha equipa, eu nunca mais sou amigo. E eu também, se for isso, eu também nunca mais sou teu amigo. Tá ligado? Não é, ele matou de... Ok, quer... Ele vai te matar. Não mates. Afinal, depois ele vai te matar, depois. Não mates. Se eu... Olha, não vou destruir, ok? Se fosse eu, eu deixava-te ganhar. Destruindo. Peraí. Eita, só... Não está a destruir. Alô, que eu não vou ficar em ti, vou ficar nele. E olha, não vai destruir. Mata. Morreu. Vais morrer agora, vais ver. Estás a ver? Vai te matar. Acredita, só se eu deixava-te matar-me. Acredita, não estou a mentir. Pá! Quer morrer? Morri! É tensão normal. A Luca, é todos contra todos, ok, Luca? Agora é equipas. É equipa, o que é? Isto são três. Ah, é? Então vou chamar o Gonçalo e vai ser da minha equipa. Não, estou a brincar. É contra todos. Todos contra todos? Ou vamos chamar o Gonçalo e vai ser da minha equipa? Não, é contra todos. Pronto. Ninguém mata-me. Nem a mim. Por agora não. Ainda estou a penar isto. Isto por isto e esse tá bom. Peraí. Olha, odiando. Anda para a minha beira, na cá. Eu tô aqui, olha. Eu tô indo. Tá bem. Peraí. Você acha que eu tenho bazuca, Luca? Morri no mal! Mata eu. Mano, que eu tava a suar! Mano, tava a matar! Era só mais um tiro e morria! Mano, aquilo estava um de vida e um de shield! O que queres que eu faça? Mano, eu não consegui! Mano, eu tava um de vida e zero de shield! Quase! É meio que isso, mas ok! Meio que tava a levar muita bazuca do ano comigo! Isto, é shot branca. Shot branca, vou ter que matar alguém com shot branca. Não sei se eu vou conseguir, mas vou tentar. Que tá do 6 aqui? Que tá Luca, do... Eu estou indo para a tua beira, Luca. Ah, são todos contra todos. É todos contra todos. Peraí.
Tenta todas, mas se me apada. Outra shot! Outra shot! Para, eu não olha, eu estava aí para a tua beira! Oh, matei ela! O quê? Ok. Mano, é todos contra todos, não é? Não é equipa? Não. Oh, Luca, agora sou só eu contra ti, ok, Luca? Por quê? Porque ele vai ter que ir embora. Eu digo. Vai ter que sim, Mateus. Eu sei. Por quê? Vou ter que agora ser eu só contra ti. Eu versus tu. Vamos me dar uma marca, tá bem? E aí, vai ser todos contra todos? Novamente? Não, para mim vai ser eu e tu contra ele, não é? Opa, vai. Que ele vai para o... somos da mesma equipa. Não. Espera aí. Já puxo. O mano está arruinado. Que eu fui embora. O Simo foi embora. Tive que ir. Que eu? Teve que ir. Porquê? Porque teve que ir. Tive que ir dormir. Teve que ir dormir. Eu? E ele? O amigo. Amiguinho. O meu amigo. Peraí, isso aí. É bug normal. Não sei, é bug normal. Pronto, tu está com os ovos. Shotgun. Isto. Shot normal, né? Como é óbvio que eu não posso jogar só o tubo contra ele. Cura. Mano. Desce na pina. Eu não. Peraí. Eu também não. Peraí. Ah, já te vi. Foi aí. Yes. Não vai, eita! É a arma que tu estavas a usar, é que eu estava a usar, ok? Eu disse, eu estava a usar, estava muito a usar. Tu vais? Vais para a piscina? Eu vou ganhando, torerando. Não, rapaz, já foi partida. Deixa eu matar. São todos contra tu, Agus. E não vão destruir, ok? Vai destruir. Para! Tu disseste vão destruir, eu também vou ali a arma. Deixa-me matar. Não pode, ok, deixa-te me matar, ok? Ok. Não mates, é para me ver. Não mates, preciso matar. Morrer? Preciso chegar. Depois amanhã preciso jogar contigo, tá bem? Tá. Amanhã! Vou lavar
300 de caminho, ok? Deixa eu só ver se consigo passar este nível. Está muito difícil, pessoal. Não, acho que ele é uma trollagem. Espera aí. Espera. A sério. Como tem trollagem, se não me engano. Insane me, baby, till we be baby. Just be patient, baby. Wait, be, wait. E foi, pessoal!